Como é que se completa orações em espanhol? Primeira frase está escrita lá. Ayer yo inglés en la escuela. Ayer yo inglés en la escuela. Yo quiero completar con el verbo estudiar. Então, quem vai estudar aqui? Ó? Yo, eu. Então, yo o quê? Pronto, então ficaria. Ayer yo estudié inglés en la escuela. Por favor, leiam comigo. Ayer, yo estudié inglés en la escuela. Agora, el mes pasado, mucho. Eu quero tu e trabalhar no passado. Então, sem o tu, só o tu trabalhar. Tu trabalhaste. Então ficaria. El mes pasado trabalhaste mucho. Ou seja, no mês passado tu trabalhaste muito. Aí você fala, parece com português. Parece com português se nós, cearenses ou brasileiros, conjugássemos correto os verbos. Se você observar aqui, quase que 90% dessa sala aqui, ou mais do que isso, não usam tu corretamente. A gente usa muito tu trabalhou, tu fez, tu pegou, tu publicou. Quando o correto é tu fizeste, tu deste, tu compraste. Tu pediste? Tu rezaste? Tu colocaste? Tu tiraste? Tu banhaste? Geralmente nós não usamos o tu corretamente. Detalhe! Faz parte da nossa língua usar o haste e nós não usamos. Vamos agora para o carro derrapou na autoestrada. El coche estropear. Então, el coche el coche estropeó en la autopista. El coche estropeó. Estropeó quer dizer derrapar. Agora, mucho en lo concierto el viernes pasado. Muito. O verbo é cantar. Eu quero que com você. E aí, você cantou muito no show na sexta-feira passada? E lá no show, sexta-feira passada, você cantou muito? Então aqui não é o ste, né? Cantar. Então você vai ver aqui, cantou. Cantou muito no concerto el viernes pasado. No. Sí o no? No. Sí. Sí, yo canté o no lo canté? No. Ok. ¿Qué horas del almuerzo? ¿Qué horas del almuerzo? Volver. ¿O qué es volver? Voltar. Só que nós, vosotros, ó. Vos. Então, ¿qué horas? Volviste. ¿Qué horas volviste del almuerzo? Ahora, ellos, pocos libros, en la demostración de ayer, el verbo es vender. Ellos vendieron. Ellos vendieron pocos libros en la demostración de ayer. Vendieron. Nos para la boda de tu amiga. Invitar. Nos invitamos para la boda de tu amiga. Boda quer dizer festa. Invitar é convidar. Nós nos convidamos para a festa de sua amiga. Nós convidamos para a boda de sua amiga. Invite em inglês. E na última frase, o verbo é falar, hablar, com eles.
Será que eles falaram acerca do regulamento da empresa para o novo empregado? Hablaram acerca do regulamento da empresa para o novo empregado? Hablaram. Hablaram acerca do regulamento da empresa para o novo empregado? Por favor, os irmãos, leia comigo as frases no passado perfeito simples. Por favor, leiam. Ayer. Yo estudié inglés en la escuela. El mes pasado. Trabajaste mucho. El coche estropeó. En la autopista. Canto mucho. En el concierto. El viernes pasado. ¿Qué horas volviste? El almuerzo. Ellos vendieron. Pocos libros. En la demostración de ayer. Nos invitamos. Para la boda de su amiga. Hablaron. Acerca del reglamento. De la empresa. Para el nuevo empleado. ¿Sí o no? No. Anote aí, por favor. Atividade proposta de espanhol.